Oi família, tudo bem? Lembrando que todos os dias no canal tem vídeo a partir do meio-dia e 6 horas da tarde. Não se esqueçam também de se inscrever aqui embaixo e clicar no sininho. Pega a pipoca e bora pro vídeo. E aí galerinha, aqui quem fala é o Authentic Gay... Não. Peraí, tem alguma coisa errada. Eu acho que eu tô... Não, aqui é o Baixa Memória que fala. Como tá o Authentic Games aqui? Peraí, deixa eu tirar essa cara feia daqui, pronto. Ufa, eu achei que eu ia ficar assim pra sempre, hein, Jess? Caraca. Eita, rapaz. Imagina eu virar o... Imagina eu virar o Authentic... Ah, não. Imagina eu virar o Authentic aqui, velho. Tá feio, Cauê. Tá bom, Jess. Tá bom, tirei. E, galera, hoje a gente tá aqui. Por quê, Junior? O que a gente vai fazer hoje aqui? Nós vamos achar o youtuber, cadê o youtuber? Hoje, galera, achei a gente vai fazer... Ganhei, acabou, gente, valeu, obrigado, deixa o like aí, ganhei, tem três youtubers aqui. Eu achei três youtubers aqui, pronto, ganhei a brincadeira. Não, galera, hoje a gente vai fazer o Ache Youtuber, caso você não conheça essa brincadeira. Aí vai, ó, vocês estão vendo no mapa que está cheio de youtubers aqui, cheio de cabeças de youtuber, tá? Da minha, tá do Jess, tá do Crone e também está do Junior aqui, tá? Nós quatro está as cabeças aqui. Só que o objetivo é que a gente tem que achar a cabeça de um nosso participante especial, que vai ser do Authentic hoje. Então hoje vai ser tematizado Authentic Games. Então a gente vai colocar a cabeça aqui do Authentic em algum lugar e quem descobrir ela, quem pegar ela primeiro e trazer aqui no baú, ganha. Beleza? Então é bem simples. Vamos lá. Pra deixar mais complicado, a pessoa não vai ser só, né, não vai ser todo mundo pra pegar a cabeça. Vai ter uma pessoa que vai ser o protetor. O protetor, ele não pode deixar ninguém tocar na cabeça e colocar a cabeça aqui no meio. Então ele tem que proteger a cabeça do Authentic sem que alguém pegue, beleza? Então bem fácil, bem divertido, vai ser bem bacana. Se você curtir, já deixa o tapão no gostei, porque se tiver muito gostei, a gente traz mais vídeos assim, beleza? Então vai deixando o gostei, 10 mil, vamos tentar. E é isso, bora pras partidas, vai! Bom, galera, pra começar aqui, eu tenho que esconder a cabeça do TT, né? Todo mundo já foi pra lá, pra sua cabine. E eu vou colocar a cabeça do Authentic. Eu vou colocar num lugar estratégico aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Que é um lugar estratégico. Não vale colocar no segundo andar, hein? Entendeu, galera? Lugar estratégico ali, ó. Lugar estratégico, então bora lá, vou guardar ela aqui. A Dalton já tá lá. Então, deixa eu pegar minhas coisas aqui. Olha, rapidamente. Chegar mais perto aí, Jess. Pronto, pegar meu repulsão e meu peitoral, né? Porque a gente vai precisar. Então, deixa eu ficar aqui. Cês, quando vocês quiserem aí, vocês já podem. Tá. Pera aí. Vem todo mundo pra cá pra dar o buff. Deixa eu... Tá? Vai. Posso ir? Pode. Pode, vai. Foi. Galera, começou, vai. Começou, vou ficar protegendo aqui. Ih, mano, eles vocês podem... Ai, meu Deus. Nossa, mano. Nossa, cara, só Cauê, Junior, Crone, eu... Ó. Nossa, vocês mataram. Jess, me desculpa. Parou. Jess, você me ama. Eu tô vendo. Tô de olho nessa zoeira, gente. Mano, é pra cá, tá pra cá, velho. Tá defendendo o negócio. Vê aí se tá aí. Achei! Não! Jess! Não, ele deixou. Vai, vamos, rápido. Jess. Não deixa ele botar no meio. Alguém pegou. Alguém tá com a cabeça ali, ó. Tem que botar no meio? Tá comigo. Não pode. Eu não sabia que botar no meio. Tem que botar no meio. Não, o Jess tá no meio. Ele tem que colocar, ele tem que tirar da... Não, foi sem querer, Crono, me mata não. A gente não pode deixar ele colocar no meio. Ali, ó, Jess, ele tá indo pro meio, me ajuda. Jess, não deixa ele botar. Aê. Calma, Jess, sou eu. Deu tempo! Alguém botou? Eu coloquei no último segundo. Ele não falou que achou. Mas eu peguei o negócio. Ele pegou e colocou, o Jazz ganhou um ponto. Caraca, mano, vocês não tem noção, eu peguei uma cabeça, eu ia esconder ela de volta. Lembrando que se eu pegar a cabeça, eu posso esconder, hein. Se vocês droparem a cabeça, eu só não posso quebrar ela, mas se vocês droparem, eu ganho a cabeça. Então, galera, seguinte, quem ganhou essa foi o Jazz, um ponto pro Jazz. Então, ó, Jazz, deixa eu até pegar aqui, ó, você, pra colocar um ponto pra não falar que eu roubei, hein, Jazz. Então, deixa eu pegar aqui, eu vou pegar, cadê o Jazz? Deixa eu pegar aqui a... Cadê? Onde você vai ficar, Jazz? Ah, vai girar esse trem mesmo? Eu vou lembrar que eu tenho ponto. Tá bom, então o Jazz tá com ponto, bora pra segunda partida. Bom, galera, como o Jazz ganhou a última, ele vai ser o cara que vai esconder agora. Então ele vai ser o protetor. Bom, eu vou Escondi! Já escondeu a cabeça do Junior? Já escondeu? Eu vou apertar aqui então, vai. 3, 2, 1, apertei. Vai, apertem aí pra vocês pegarem os efeitos. E bora lá, né? Ixi,
Valendo, valendo, né? Ixi. Tô só observando por enquanto, vai. Caraca, não. Quer ver se se matarem, para, galera. Olha lá. Ô, oh, tá calma aí. Aqui não tem amizade. Ô. Oh. Ai. Não, não. Trairagem, achei, achei. Ai, meu Deus, já achei. Achou? Ah, Cauê! Achou? Jazz, eu sei que você tá aí, Jazz. Olha, eu vou usar um bug aqui, ó. Eu tô te vendo, Jazz. Ó, ó o bug, ó o bug. Aqui, ó. Vai, você tem que gastar tempo quebrando. Você vai ter que gastar tempo quebrando a cabeça. Não me mata, gente. Se vocês matar, vocês vão tá ajudando ele. Ai! Calma. Cadê você? Gente, o Cauê tá com cabeça, ele não falou. Oi, sabe, eu tô só Jazz. Jazz, eu sei. Vai lá, Crônimo, te dá um empurrãozinho pra você pegar ele. Agora vai na direção. Não, não, não. Tá bom, obrigado. Mentira, não, tem ninguém aqui, mentiroso. Vai, Júnior, vou te dar um empurrãozinho pra ele. Pera. Não. Calma, Júnior, sou eu. Tô chegando, tô chegando. Não. Não, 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 não. Ai, meu cadê? Pai. Cadê? Cadê? Não, eu não sei não, velho. Nem eu sou da cabeça. Tem que dar cegueira, tem que dar cegueira. Ixi, mano, cadê a cabeça? Dropou, dropou, galera, dropou, galera. Dropou, dropou em algum lugar. Não, mas eu não tô vendo, não. Cadê? Pera aí, galera. Que? Cadê a cabeça? Peraí, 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 peraí. Cadê a cabeça? A sua, a sumiu, mano. Não! A cabeça sumiu, Cauê! Tô nem aí, eu fiquei bravo. Cabeça sumiu. deixa eu ver, galera. Pera aí, vamos ver aqui. Eu tô voltando agora sem negócio. Cabeça sumiu mesmo? Não, acho que alguém deve ter colocado no chão sem ver, ó. Ah, não. Colocaram no chão. Pode continuar, pode continuar. Colocaram no chão? Eu falei. Ai, meu Deus. Ai, pera. Calma. Aqui, eu tô sem efeito. Tá, vai. Botei efeito. Au! Pronto. Cadê? Cadê agora? O Cauê sabe onde tá, mano. Claro. Não sei. Eu não vi onde tava a cabeça. Eu não acredito nisso, velho. Não acredito. O Júnior passou do lado e não viu. Me mataram! Tá, não. Cabeça do Crônico. Achei a cabeça! Sai! Não! Cadê? Ô, Cauê! Cadê a cabeça? Mano, me mataram, velho. Não sei. Ah! Ô, mano, essa, quanto tempo vai durar essa partida? Eu já tinha que ganhar esse trem. Não. Toma, Cauê! Vingança é um prato que se come frio. Ai, meu Deus do céu, que trairagem, velho. Que trairagem. Bom, vamos fazer o seguinte, vai. Vamos tentar a última. Quem morrer agora já não vai mais. Vamos fazer assim, que aí é mais fácil. Então, vou tentar não morrer tanto agora. Eu lembro onde tava a cabeça porque foi. Vai acontecer, hein? Vai acontecer. Nossa! Ah, não! Filho da mãe! Filho da mãe! Não acredito! Ele pegou! Ah, não! Sai, Cauê, para de matar. Você já perdeu, Crone. Não adianta não, Crone. Não rouba não. Falta só eu, Junior, vai. Junior, só preciso tirar você. Cadê a cabeça? Só preciso tirar o Junior. Mano, eu não sei onde tá a cabeça. Eu já perdi ela. Caraca. Nossa. Tá frio. O Junior passa do lado. Nossa, o Junior então. Cadê o Junior? Tá, então. Opa. Opa. Ah, Jazz Ghost. Cauê. Não! Não! Perdi! Sai, Jazz! Pô, ô Jazz, eu acho que... Ah, não, mas o Jazz ganhou, né, basicamente, né, porque querendo ou não... Eu ganhei, eu tô deixando o Júnior pegar, velho, ele vai ter que gastar tempo quebrando a cabeça, eu fico empurrando ele. Pô, mano, o Jazz ganhou, galera, por causa que a gente morreu já, todo mundo, só ficou ele e o Júnior, e também, né, querendo ou não, não tem como o Jazz matar o Júnior, né? O Jazz não vai então ter... Então eu ganhei! Não. Júnior... Toma, Jazz! Ah, vou colocar! Aí, ó, bota aí, ganha. Não, você não botou a cabeça! Bota a cabeça na cabeça! Vim aqui, colocar aí. A cabeça, pronto! Pra onde que foi? Peraí, pra onde que foi a cabeça? Coloquei, que vocês não conseguem ver que é meu, Ender Chess. Ah, é verdade! Entendi. Bom, galera, então vamos pra terceira partida. Essa daqui foi o Júnior que ganhou, né? Na verdade foi o Jazz, o mas... Fui eu! A gente vai dar o ponto pro Júnior. Pro Jazz não ficar com muito. Ah, pro Jazz não ficar com muito. Ah, eu também quero. Ah, não é assim que funciona, não, mano. Não, tô brincando. O Jazz ganhou o ponto. 2-0, Jazz. Bom, galera, vamos lá. Agora é a vez do Júnior e eu tô bravo. Só isso. Eu quero. Mano, toda vez que eu peguei a cabeça, me mataram, velho. Eu nunca pensei que o autêntico seria tão difícil. Sério. Então, bora lá. Vou abrir aqui. 3, 2, 1. Baixa atente que é real. Ixi, ó, beleza, vai, começou. Já vou começar tá. Como?
Já vamos começar como, hein? Ih, já tô saindo. Galera, aqui. Não mata ninguém, não. Vamos esperar pelo menos achar a cabeça. Vamos. Comigo não tem essa, não. Se eu achar a cabeça, eu mato. Não, tá. Ó. Ai, Júnior. Júnior. Deve estar por aqui. Tá por aqui, ó. Galera. Tchau, Júnior. Tchau, Jess. Ó. Mata o Cauê. Não. É dele. Tá, e vem cá, agora que eu perdi minha repulsão, como é que você repulsou de novo? Mano, se eu ver o Cauê, eu vou bater nele. É chique, acabou. Eu vou fazer meu truque, galera. Eu vou fazer meu truque. Aqui, ó. Ganha mais sábio. Não foca em mim, não, Júnior. O Cauê tá com a cabeça. O Cauê não tá. O Cauê ai, tá com a cabeça. Não! Não! Tá sim, ele me matou. Ele me falou, ah, né, não, irmão. Eu tentei pelo ladinho que eles não iam me ver. Cadê a cabeça? Eu não sei. Não sei. Ela não. Caiu da. Gente, Você achou que ia ser assim? Cadê? Ô, o Cauê achou. Ó, o Cauê achou. Não, tá com o Júnior. Não, ele pode pegar e esconder de novo. Né? Mano, eu não sei onde tá mais a cabeça. Mano, eu tô andando só no meio do negócio. Tá comigo. Morreu. Ô, mano, eu tô marcando cachorro. Ganhei. Tá. Galera, ganhei. Não, marmelada. Nossa, velho, não sabia que era o Cauê. Cauê não anunciou que tava com a cabeça? Não, mas não, mano, mas é porque você tava no meio já, não tinha como eu anunciar se tava com a cabeça. Agora eu vou matar todo mundo, que eu nem sabia, mano. Eu acho que isso aí, o Cauê perdeu o ponto, que ele não falou que ele pegou a cabeça. Não, mas eu peguei muito rápido, não deu pra avisar, porque eu já peguei no meio. Ó, eu quero que vocês botem nos comentários se o Cauê merece ponto ou não. Não, mas peraí. Tinha pegado em cima do baú, bem perto do baú ali, tudo bem, tá ligado? Não, então, não, vou explicar, vou explicar pra vocês verem se foi justo ou não, galera. Vou mostrar pra galera o que aconteceu. O Crone tava aqui, aí o Crone tava com a cabeça. Aí o Crone morreu porque eu batei ele. Aí a cabeça que caiu aqui. Aí eu só peguei a cabeça e botei aqui dentro. Entendeu? Não, tudo bem. Você não colocou ela na sua cabeça? Ah, é verdade. São duas infrações não, muito graves. Mas vamos lá, vamos fazer uma regra. Não, pera aí, regra aí. Não falou que tu tava com a cabeça. Não, mas vamos lá, né? Eu tava do lado do baú. Por que eu botaria na cabeça pra depois tirar da minha cabeça e botar no baú? Não teria como. É a regra. Porque não, é a regra, é pra não, ser difícil. Não, mas não tem, mano, eu tô do lado do baú. Se for fácil, qualquer um faz de primeira. Galera, esse ponto tem que ser negociado, tá bom. Bom, galera, seguinte, agora como é a última partida, a gente vai fazer diferente. Eu e o Crone, a gente vai defender e o Júnior e o Jazz vão ter que achar a cabeça do Authentic. Então, vou pegar já aqui. Já ganhamos. Ô, Crone, onde você acha um lugar bom aqui pra gente botar? Fala aí. Mano, eu vou spamar ataque, já aviso. Bota no meio. Me mata, Jeff. Eu tô pensando em fazer um lugar roubado aqui, ó. Tipo aqui, ó. O que você acha? Aqui, ó. Não, né? Ih, é muito perto. Chão, muito arriscado, né? Não, vamos botar aqui, ó. Aqui, ó. Boa. Boa. Aí vai ser bom. Tá no chão, né? Tá no chão. Uhum. Tá no chão, lógico. Então vai, galera. É por causa que... você vai ver que tá no chão, não tô mentindo. Olha pro primeiro bloco na lateral da parede, ô Júnior. Ixi, pode olhar. Pode olhar, vai lá. Vai, pode então ir? Vai, pode começar aí. 3, 2, 1 e começou. Tamo aqui, vai, Croninho. Peraí, Croninho, vamos atrapalhar eles pra caramba. Vamos ficar aqui, ó, pra cá. Mano, eles não vão entender nada, mano. Ó, cadê o Jess? Eu tô saindo agora. Pô, não vale botar dentro das casinhas, hein? Tá, beleza. Então tá. Ai, olha. Olha o Júnior, que safado. Que safado, nossa. Os caras tá entrando, né, Cauê? Os caras tá entrando aqui. Sai, Jess. Ô, Jess, tá dentro das casas, Jess. Não tá. Os caras tá vindo aqui. Vai, Júnior, pode procurar, não vou deixar o Cauê jogar, não. Vai, Júnior. Aí, ó. Achei, Júnior. Achou? Pegou. Agora vai ter como tirar deles. Matei, Crone. Vamos lá, vai pro meio. Agora não tem como. Agora não tem como tirar eles. Não tem como tirar eles. Só vamos ter que atrapalhar. Só vamos ter que atrapalhar. A hora que acabar o. Tô chegando. Não. Valeu. Não. Vai, Júnior. Ele matou, velho. Foi inteligente do seu. Eu tô com a cabeça, Jazz. Vai. Tô indo pro meio te ajudar. Peraí, tem que te achar, mano. Mata ele. Olha o cara ali atrás.
Mano do céu. Ai, ah, vai, Juninho, que eu tô com você. Calma. Galera, foi quase que a gente conseguiu. É que o Jazz roubou mesmo, mas isso é verdade. Calma. Eu travei o Cauê dentro da sala. Nossa, galera. Mano, foi muito divertido, galera. Se vocês deram risada igual a gente, comenta aí embaixo. Mano, comenta o seguinte: se você deu risada pra caramba e você acha que ficou muito bacana, comenta e faz o seguinte. Qual que será o próximo youtuber que vocês querem aqui que a gente faça? Acho youtuber. Ó, hoje foi o Authentic, a gente já fez do Tasercraft e o próximo vocês decidem. Então, botem aí nos comentários que a gente vai ler e vai falar quem comentou no último vídeo, tá? Beleza? Então é isso. Se você gostou, não esquece do gostei, compartilha nas redes sociais. E é isso, até amanhã. Falou! Tchau! Falou!